Num cenário político repleto de reviravoltas, somos novamente testemunhas de uma desmoralização surpreendente. Lula, que um dia contou com o apoio fervoroso da velha mídia, agora enfrenta uma maré contrária, com até mesmo a Globo, outrora aliada, levantando críticas contra seu governo. Nesse turbilhão de eventos, o STF também sofre um duro revés, perdendo parte de sua credibilidade. Quem melhor para guiar-nos por esse labirinto de acontecimentos do que nosso amigo Alexandre Garcia, uma voz perspicaz em meio ao caos político? Ele irá esmiuçar detalhadamente esse complexo panorama, revelando as nuances por trás da desmoralização de Lula e do STF. Antes de adentrarmos neste assunto, peço a sua ajuda através do seu gostei e também compartilhando este vídeo. Sei que você é patriota, assim como eu. Então, nos ajude dessa forma, pois juntos somos mais fortes. Primeiro assunto, o presidente da República estava lá em São Paulo, na Volkswagen, na sexta-feira. Que estranho, né? Tinha uma moça, toda de branco, na primeira fila. Ele estava discursando, se dirigiu a ela. Se você é cantora, vai cantar? Não, disse ela. Então vai batucar. Olha só. Vai batucar alguma coisa porque uma afrodescendente gosta de um batuque. Gente, se eu fosse essa moça, eu dizia, eu não sou afrodescendente, eu sou brasileira, como o senhor é. Que mania de racismo, meu Deus. Porque somos todos, a menos que alguém seja diretamente descendente de um nativo original brasileiro, todos somos descendentes de algum lugar. Somos eurodescendentes, asiano-descendentes, afrodescendentes. Meu Deus! Para que esse apartheid, essa separação? Por cor da pele? Cruzes? Cruzes? Aliás, não é a primeira, né? Aquela lá de Pelotas também, de exportador. Aquela outra que ele disse que era candidato porque não queria ficar em casa tendo que levantar as pernas enquanto a mulher dele varresse. Aliás, foi mais uma que perguntou para a moça, a namorada de alguém aqui, quer dizer, um machismo horrível. Meu Deus. Quer dizer, a pessoa, uma mulher está lá na primeira fila é porque ela é namorada de alguém que eu a pôs lá. Cruzes. Era uma aprendiz premiada na Volkswagen na Alemanha. Por isso que ela estava ali numa roupa branca em destaque. Parabéns a ela. Que tristeza, meu Deus. Bom, gente, como vocês sabem, o ministro Toffoli, não sei se foi de propósito, né, mas foi muita coincidência, havia o recesso, aí um pouquinho antes do recesso ele liberou a multa da JIF, que dá uns 10 bilhões, não mais do que isso. Multa voluntária pelo acordo de leniência para não ser preso, para o Joesley não ser preso. E aí passou tudo, foi decisão liminar, cautelar, monocrática, sozinho. Não tinha um plenário para examinar. E ainda no recesso, liberou a mesma coisa para Odebrecht. Deu um total dos dois aí uns 17 bilhões que os dois assinaram para evitar prisões, acordo de leniência. Duas empresas grandes com uma bateria de advogados poderosos que impediriam qualquer ingenuidade por parte das empresas. Qualquer pressão sobre as empresas. Né? E agora quem quer também é o homem lá do triplex e do sítio de Atibaia, da OAS, o Léo Pinheiro. Ele também quer, os outros receberam também quer. Gente, o que eu queria falar sobre isso é que o editorial do Estadão de sábado diz, eu fiz um resuminho aqui, diz o seguinte, o STF insulta os brasileiros.
O Supremo quer convencer os brasileiros de que a Lava Jato foi um delírio da população. Uma exótica interpretação de que acordos de leniência foram forçados e assinados em empresas com os melhores advogados. Estupefaciente é que nenhuma das liminares de Toffoli foi contestada, porque só no recurso, né, porque foi só no recesso. E Barroso, presidente do Supremo, estou repetindo o editorial, disse que as instituições funcionam normalmente. Aí o jornal pergunta, para quem? Aí no dia seguinte, também no Estadão, o grande J.R. Guzzo faz o título, O Brasil Voltou. Aí diz que foi um pagamento aos corruptos por serviços prestados à sociedade. 3,8 bilhões da Odebrecht, mais da JIF, 17 bilhões. Aí eu pergunto, por que ele pôs esse título? Que Brasil é esse que voltou? Aham, o Brasil dos espertalhões, da vagabundagem. O Brasil dos ingênuos e passivos, que são explorados pelos espertalhões. Esse é o Brasil que voltou. Aí eu vejo na UOL o juiz de carreira, que eu acompanhei lá atrás, quando eu tinha programa na Globo e ele era entrevistado, porque ele veio, o juiz das mãos limpas, Walter Majerovic. Ele pergunta o seguinte, ele mostra o seguinte, ninguém deve ter seu pedido acolhido em juízo caso exponha sua própria imoralidade para levar vantagem. As torpezas da Odebrecht e da JIF foram acolhidas por Toffoli. Ensina-se nas escolas de direito que decisão monocrática, liminar e acautelatória é com base no bom direito, não? No fumus bonus iuris. Né? Qualquer estudante de direito sabe disso. A ninguém é dado alegar a própria torpeza. Walter Majerovic, como eu disse, é juiz concursado. Um concurso de que Toffoli não conseguiu passar. Lula escolherá juiz que vai participar de julgamento para cassar Moro. O Tribunal Superior Eleitoral, TSE, aprovou por unanimidade a lista tríplice de indicados ao cargo de desembargador do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, TRPR. Agora, a relação é encaminhada ao presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que irá escolher e nomear o integrante à cadeira vaga, conforme prevê a legislação.